Oi, Igor. Aqui. Que foi? Que aqui se você comer? Yon! Esse aqui é o... You niggas! You a nigga! Que papas my niggas! Vou beber o seu santo caro. Aí, vou tentar jogo. Ah, vou beber água. Não! No way. Que me passa? You are a nigga, Mickey Mouse, Sammy Crew, Deus do Top. Só que esse ser, mas esse ser pode ser, né? Mas essa pessoa, tipo, não.